resgatar, né, a questão da a violência que existe hoje, de onde vem? A violência estatal que existe hoje, de onde vem? Ah, a vida da ditadura, as coisas ainda mal resolvidas, mal fechadas. Quando você fala de violência estatal, explica pra gente um pouquinho mais sobre isso. É, lamentavelmente, apesar de nós operamos uma política estatal, ainda o Estado é o principal perpetrador das violências. Sério, né? Mesmo? A gente ainda tem ainda um alto índice, principalmente na Baixada Fluminense, de violência das polícias. A gente não tem uma posição antagônica às polícias, muito pelo contrário, a gente tem uma relação maravilhosa. Aliás, hoje eu tenho grandes amigos dentro das polícias. Tem uma relação maravilhosa com o comandante lá do 20º, com o delegado da 58DP da posse, com o delegado da Polícia Federal. A gente tem uma relação mesmo de amizade com essas pessoas e respeito. Com o pessoal da Guarda de São João de Meriti, da Guarda de Milópolis. Aqui queimando o batalhão, inclusive, faz um café 21. Comunitário, né? Todo final de mês. 24, aliás, né? 21 lá de São João. É, a gente participa dessa relação porque se não fica na questão, somente quando existe uma coisa ruim a gente acessa as polícias, não é isso, né? É, a gente mesmo fez uma carta de homenagem ao delegado ali da 58DP pela ação que ele teve no caso da tentativa de assassinato do Raso Bernard. Então a gente não tem uma posição antagônica às polícias, mas ainda o Estado, em todas as suas representações, as forças policiais de alguma maneira ainda fazem muito isso, são ainda os perpetradores da violência de respeito aos direitos humanos. Mas tem mudado consideravelmente. A Baixada Fluminense não vive muito essa realidade de ter polícia invadindo, polícia agredindo, como acontecia e ainda acontece em muitas favelas no Rio de Janeiro, né? Se bem que a realidade tem mudado um pouco aqui na Baixada Fluminense, Adriano. Isso é uma discussão que tem feito há alguns anos já e está faltando essa discussão com o Estado, inclusive. Existe uma tendência, uma tendência de pensamento de que isso tenha agravado depois das UPPs. É, uma discussão. Tem um estudo ainda sobre isso. Sim, tem até dados do INSPE, a gente está em contato com o Instituto de Segurança Pública. Existe sim algum aumento de índice de violência em determinadas categorias, né, de violação. A gente tinha a sensação, agora a gente tem realidade. Tem alguns dados relevantes. A gente fala o seguinte: qual a diferença da violência da Baixada do Rio de Janeiro? A violência do Rio de Janeiro era difusa, você passava no meio do conflito e era atingido. Isso. A gente tem um contato lá com, por exemplo, o pai do Michael lá de Acari, que o garoto de 2 anos de idade saiu de casa e aí tinha um conflito entre a polícia e traficantes e o menino foi alvejado e morto. É, aqui na Baixada era mais direcionado, como foi o caso do menino Juan, em que foi uma questão óbvia, né? Periferia, no canto, jovem, negro e. Geralmente era a maior vítima das violências. A gente tem mudado essa dinâmica, não é a migração de pessoas, a gente desmistifica isso. A migração das dinâmicas, dos negócios, do controle de território. A gente está fazendo uma discussão disso aprofundada com alguns setores das polícias e procurando também abrir uma discussão maior com as guardas. Eu comungo que eu sou um dos adeptos da municipalização da segurança pública com esse viés de prevenção, né? Quem trabalha no território tem uma possibilidade de estar criando mecanismos, não de repressão, não que a repressão seja ruim, a repressão é boa, né? Quando com medida, quando feita de maneira cada das polícias constitucional, com respeito aos direitos humanos. Senão você tem um estado de balbúrdia. Mas a gente está querendo fazer uma agenda mais preventiva de direitos humanos. E antes que aconteça do que aconteceu na cidade do Rio de Janeiro em relação ao controle territorial, a ter essa violência que eu tive de difusa, né? Você passa, não sabe o que está acontecendo, é alvejado com tiro de fuzil, né? Eu tive contato com vários familiares lá. Aqui em Queimados, por exemplo, a gente tem acontecido muitos assaltos, muitos furtos e assaltos anormados, e roubos de carros, furtos de carros, né, pelo centro da cidade. Assim, os moradores já têm sentido um pouco mais essa coisa da insegurança, né, em relação. Passear pela cidade até 9 horas da manhã. Esse tipo de delito, né, aspas, né, é uma coisa que acontece na sociedade. A gente tem que ficar atento no que está propiciando que isso tenha aumentado. O fator que a gente mais se preocupa é o controle territorial e vir de armamento pesado para cá. Porque, por exemplo, eu visitei umas UPPs, né, inclusive uma convite lá da comandante do UPP da Formiga. O que acontece? Onde existe o UPP? No Morro da Formiga? É Morro da Formiga, fica na Tijuca, né? Sim. O que acontece? Não sou um entusiasta, mas também não sou um crítico da política de pacificação. Foi o que nós tivemos nos últimos anos de efetivo. Existe tráfico de drogas? Existe tráfico de drogas ainda nas comunidades controladas por UPPs, tomadas por UPPs. Mas também existe tráfico de drogas na Vieira Solto. Então, né? A questão toda é o armamento, a violência, a população à mercê da violência. Os financiadores estão no asfalto, né? Exato. Né? Está contribuindo para um documentário na TV francesa, de um jornalista chamado Laurent de Garcia,
E a gente discutiu muito isso. Eu falei, rapaz, o grande monstro da segurança pública do Rio de Janeiro não é o tráfico de drogas. O grande monstro da segurança pública do Rio de Janeiro são os grupos organizados em máfias, que chamam de milícias. Esse é o grande desafio. Esse mecanismo de sofisticação de crime é que nos assusta. Porque o tráfico de drogas, a Rocinha, eu falei isso inclusive na entrevista com o Laurent, a gente deve fazer esse documentário a partir de setembro, é um grande monstro, né? A Rocinha tinha relações muito fortes com alguns setores dentro do poder. Foi lá, ocupou, não teve tiro, não teve, né? Então, assim, é possível fazer com respeito aos direitos humanos. Se houve acordo, a questão não é essa. A questão é que... Que ninguém morreu. Exatamente. A gente que tem pessoas, muitas pessoas que são amigas, que perderam entes queridos, perderam amigos, perderam filhos, a gente não sabe, graças a Deus nunca sofri isso, mas a gente vê o quanto isso é devastador para a vida das pessoas. Eu estava, inclusive, essa semana conversando com umas pessoas, foi interessante porque a Rocinha, por exemplo, é maior do que o bairro de Copacabana e outros bairros da Zona Sul. 180 mil, eu tive na Rocinha há pouco tempo lá na Fábrica Verde. Agora parece que está ganhando também um bondinho, né? Não é o nome que está aquilo? Não, é teleférico. Isso, teleférico, está ganhando teleférico, já ganhou vários equipamentos públicos, né? Escolas, quadras poliesportivas. E interessante porque a cada vez que ganha esses equipamentos públicos, todo esse acesso, né, essa acessibilidade, mais pessoas transitam ali dentro e vira realmente um bairro, além de ser uma comunidade, uma favela, né? Se você comparar, Mesquita tem como Mesquita. A Rocinha tem mais gente que Mesquita, por exemplo, pois né? É. Tem, então, um território muito condensado. O que a gente comunga é o seguinte, gente, antigamente o Estado só entrava, não é elogio nenhuma crítica, mas somente como força bélica. Entrava, atirava, batia, agredia, saía, deixava a população revoltada, empoderava mais ainda quem fazia controle territorial, né? Entrar só a polícia não adianta. Então, graças a Deus, há um entendimento de entrar com equipamentos públicos. E é isso que a gente discute na Baixada. Dá para entrar ainda com a política pública antes do tanque. Isso é muito mais caro. Eu dei uma entrevista no Globo tem 2 anos, e eu já falava, e foi na véspera, engraçado, foi na véspera do episódio do Alemão, antes dos tanques, né? Depois a matéria saiu depois do episódio em si. Uma política de prevenção é muito mais barata em termos de recursos e vidas do que uma incursão bélica. Quanto custa o controle de um PP? Tem um PP de Rio, isso é uma discussão que a gente faz, inclusive, é um efetivo maior que vários batalhões aqui da Baixada. Né? Então você tem que ter, mas é muito caro nesse sentido. Então a gente está querendo aqui, inclusive, abrir uma discussão mais pautada, com menos paixões e mais objetividade, sobre a questão de segurança pública da Baixada, com esse viés da segurança, com esse viés dos direitos humanos e respeitando todos os lados.